Bom dia, somos na vinha em Verzenay, numa vinha que está encostado ao monte do Mombeu, monte da vaca, o mundo entre este monte e a aldeia de Verzenay. Aqui vou mostrar a operação que está a seguir, a poda. A poda já está feita e a operação a seguir é a ligação dos ramos do anor, os ramos jovens, no fio, no arame no arame que vai suportar a vinha. E a altura do arame está definida para prever o gelo do inverno, ou seja, este arame é suficientemente alto para prever o gelo do inverno e suficientemente baixo para a vinha recuperar o calor do sol durante o verão, à noite. A operação de ligação é a seguinte: estou a ligar o ramo novo no arame com fios de plástico transparente e aqui também o ramo antigo, que já tem, neste caso, vários anos, uma ligação aqui, e o ramo final, que é sempre o ramo do ano. Próximo ano, este ramo será cortado para a vinha ficar jovem. Até próxima. Adeus.